Viu? Chave da sala de controle de Rohan. É uma coisa que tava lá. Pariu. Tem um selfie aqui. Caralho. Calma aí. Porra do bot. Minha mira. Sumiu meu mapa, velho. Sumiu meu mapa, velho. Fica com o Syntax aí, velho. Mano, sumiu meu mapa, sumiu tudo, velho. O cara desativou o HUD, velho. Que isso, meu mano. Meu Deus. Onde caralho, tá o bagulho que você falou, velho? Sumiu seu tá nome. Aqui. Tá aqui, ó. Puta que pariu, velho. Eu não sei quanto tá a minha vida, não sei se eu tô de shield, vou ter que morrer aqui. Dropou um cartão ali, ué. Peguei o cartão aqui do forte. Tem uma máscara amarela aqui. Ficou uma já. Cara de escudo aqui comigo. Tô morrendo pra caralho aqui. Vante avançado, velho. Você tem streak aí? Pega esse black aqui. Usa essa porra aí logo aí, velho. Eu não consigo, velho. Meu Deus, o cara me sacou sem teste, velho. Clica aqui, clica aqui. Quê? Clica aqui. Clica onde? Nossa, não tô te vendo, velho. Nossa, te revi um segundo, velho. Nossa, já tomei stuck, velho. Tomei stuck, mano. Acho que essa porra é playroom, tá caro também. Meu HUD não volta, velho. Puta que pariu. Tem uma chave aqui, ó. Você dropou? Academia de polícia. Não. Pegou o Easy lá atrás? Não. Esse cara do AV é muito chato, velho. Do AV não, do shield. Mano, tá, vamos... Vem cá, não. Chave do armazém também. Puta que pariu, dourada. Vamos vazar então doca. Logo, velho. Deixa eu só ver a doca primeiro, velho. Essa porra bugada aqui não dá, velho. Essa é da reta do tiro desse cara. Só verificar a chave aqui. Que lugar que a gente tá? Chave da bota e Satic, D5. D5 é aqui. Vamos lá. Saiu uma área restrita. Fiquem alerta. Cara, não sei onde você tá, velho. Tá andando reto. Muito bot aqui atrás. Só ignora eles. Bora reto. Com a roupa parecida da deles, velho. Acabou a bala. Fudeu. Eu morri aqui. Fica aqui. Onde você tá? Vou morrer. Aqui atrás. Eu não sei como é que eu tenho que coisar meu shield, velho. Morrer de novo, caralho. Ainda sozinho. Agora pra te achar vai ser putaria, velho. Vem aqui, vem reto, vem reto, vem reto. Como é que tá cheio de bot aqui? É, na sua frente mesmo. Na sua reta. Vira pra direita. Aqui. Meu Deus. Não. Calma, nossa. Tem um bagulho. Ah, o problema é ele vir finalizar esse filho da puta. Tá aqui, Hulk? Não tem. Meu Deus, só vamos vazar ali, acho.
eu marcar o bagulho. O bagulho tá aqui. Cara, aqui tem cara. Eu não tenho mais shield, velho. Eu também não tenho. Para de vir esse cara parrudo, velho. Não sei quanto tenho de munição. Vem comigo. Pega logo. Entra aqui, calma aí, entra aqui. Aqui tá cheio de bagulho de. Tinha uns armarinhos aqui. Deixa eu ver se. Olha aqui. Bora. Chave da caixa de ferramentas da subestação de energia. Contra um encarregado. Tem cada vez mais dentro da O. Vai pra extração antes que a radiação se espalhe. Tá indo pra onde? É, tô aí. Contra um, a atividade tá aumentando. Não atrás de mim, burro. Caramba, o mula virou murro. Totalmente de cegueta, meu. Meu, desumano, velho. O cara liberou o hardcore aí. Tava falando ontem que queria ir sem HUD, sem nada. Aí. Meu, perdidinho, velho. Vai com cuidado. Tá vendo aí? Ai, eu quero sem mapa, sem. É brabo, tá? Meu. Tem cara lá, velho. É. Play aquilo lá. É play. O cara rodando em círculo ali, velho. É player, não. Gosto de fazer uma parada. Nossa, o bot tava rodando em círculo ali. Olha o bot ali rodando em círculo. Olha o bot ali, maluco. Não, aquele ali é play mesmo, acho. Ou é bot? Não dá pra você me saber, velho. Nem se eu tô acertando o tiro. É, mas tá no hardcore mesmo, hein? Tem um lugarzinho aqui, ó. Aparece. Tá bom, nossa, irmão, olha. É. A única chave que a gente precisa, a gente não acha. Meu, sabe o que é mais legal? A gente tem que achar uma chave dessa. Agora eu tô vendo aqui. Com dois usos, pelo menos. Pelo menos. Tem cara perto, tem cara perto. Contra um, a gente tá tentando. Mumbert. A gente precisa pegar o laptop, fazer o objetivo com ele e depois devolver o laptop pra casa. E pra devolver o laptop tem que abrir a chave de novo. Então não pode ser uma chave com um uso só, velho. Tá ligado? Não, dificilmente, velho. Realmente acho com pelo menos dois. Não, eu tô no loot do Bombete aqui, que é isso, velho? Bora. Olha lá. Entre na casa, apanhe o laptop do alvo. Aí depois tem que fazer, entregue o laptop no container de lixo aos trilhos do trem nordeste do cemitério, lá naquele trilho do container lá, que a gente sabe onde é. Aí depois tem que pegar o laptop de novo e devolver pra casa de Papula. Porra, que missão é essa, velho? Calma, uma coisa de cada vez. Zingo. É? Sem missão, tá? Sem missão, só abrindo chave.